E aí, tudo bem? Eu sou o Matheus, guitarrista da Olivia, e eu tô aqui para falar hoje um pouco sobre a introdução da minha guitarra em Output, que a gente acabou de lançar. Na parte que minha guitarra entra, a harmonia da música ela tá aqui em Fá e Mi bemol. Eu tô tocando aqui no violão porque é mais simples aqui de tocar, mas é claro que eu gravei numa guitarra e inclusive tem muita diferença, né, a guitarra sem o efeito e com o efeito que o Canel na mixagem colocou, dá uma super diferença, o delay, o reverb e tudo mais. Mas aqui só para vocês sacarem as notas. Bom, vou mostrar primeiro aqui a introdução. Essa é a introdução. Como eu ia dizendo, a harmonia ela tá aqui em Fá e Mi bemol. Então eu fico essa nota, essas notas elas estão aqui na escala de Fá maior. Eu falei Lá aqui, é Fá e Mi bemol. Então eu fico aqui na escala de Fá maior. Ela começa aqui. Ela vai intercalando, às vezes eu termino a frase em Dó, que é a quinta de Fá, e às vezes eu termino em Fá, né, que é a primeira para encerrar ali a frase. Então a primeira frase é essa daqui. Ela termina em Dó. Ela começa em Dó aqui, Dó, Ré, Dó, Lá, Mi, Si bemol. Aí Fá, Mi, Dó. Dó, Ré, Dó, Lá, Si bemol, Fá, Mi, Dó. Depois eu venho pra cá. E aqui é Lá, Ré. Si bemol, Lá, Sol, Lá, aí Si bemol, Ré, Mi, Fá, termina em Fá. Depois eu venho aqui para baixo, eu toco o Fá e o Dó ao mesmo tempo e já vou pro Lá. Termino em Dó de novo. Então é aqui o Fá e o Dó, Lá, Fá, Fá, Lá, Dó. E aí para a última parte. A última parte eu tinha terminado anterior aqui em Dó. Eu vou para Ré, Dó, Si bemol, Lá, Sol. Aí o Lá de novo e eu encerro aqui no acorde de Fá com sétima aumentada, que é o mesmo acorde da harmonia que tô tocando aqui. Então. É isso aí, galera. Escutem Output lá no Spotify e vejam o clipe no YouTube. Um clipe muito bom dirigido por Diogo Pacífico. É isso aí. Qualquer coisa, estamos aí. Se cuidem.